É minha, cara. Essa merda é minha. Faço É gol. sempre E agora. tua. Eu acho piada que é sempre tua. Todo mundo marca. Oh, fantástico! Saturno! Gostei dessa, moço. Se for para o vídeo, estás muito bonito. Então, mas eu dei o gajo, eu pus o gajo a chutar. Não pus a chutar.